sucesso é um recomeço. Teu sacrifício foi perfeito. Tua redenção é implacável. Tão grande amor, tão grande amor. Como filhos teus, nos levarás, levarás com tua graça, Deus. Nos cobrirás, cobrirás. Amor implacável, amor implacável, amor implacável, amor implacável. Amor implacável, amor implacável, amor implacável, amor implacável, amor implacável. A escuridão temos deixado e por tua luz somos guiados. Como filhos teus, nos levarás, levarás com tua graça, Deus. Nos cobrirás, cobrirás. Amor implacável, amor implacável, amor implacável. Amor implacável, amor implacável. Rasgando o véu da escuridão, quebrando as correntes, libertou. Sem cessar tu lutarás para salvar os corações. Rasgando o véu da escuridão, quebrando as correntes, libertou. Sem cessar tu lutarás para salvar. Amor implacável, amor implacável, amor implacável, amor implacável, amor implacável. Três palavras só e tudo mudou. Seja lá a expressão, meu pensar tomou. Se devo aprender uma só lição, enquanto eu nesta canção. Deus me ama, certo estou. Deus me ama, certo estou. Me lembrarei que a Bíblia diz muito amado eu sou. Com três cravos só cruz lhe prendeu, mas não rei.
sepulcro abri, Jesus retornou. Deus me ama, certo estou. Deus me ama, certo estou. Me lembrarei que a Bíblia diz muito amar. Eu sou, sim, Deus me ama, seu amor nunca me abandonou. Oh, sim, Deus me ama, muito amar. Que bom, sim, que a gente chegou a tempo. Sim, ufa. Tô muito aliviada, porque hoje é o último domingo do currículo Quem Dizes Que Eu Sou. E eu não queria perder nenhuma partezinha dessa reunião hoje. Sim, hoje vai ser super especial, então fica ligado aí de casa. Mas antes de a gente começar, a gente pode orar, que tal? Ótimo. Vamos junto, crianças? Pai, muito obrigada por tudo que o Senhor tem feito. E nós oramos para que essa reunião seja incrível. Em nome de Jesus, amém! Amém! Vai ser incrível, sim! E para começar, fica ligado na Big Mensagem! Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje, a gente vai falar de um Big Ponto super especial. Nós vamos falar sobre a obra de Deus. Mas antes da gente continuar a nossa mensagem, eu quero chamar dois voluntários para participar de uma brincadeira muito especial. Eles vão receber dois papéis e vão receber também lápis de cor, algumas coisas para fazer uma obra de arte. Você aí de casa também pode participar, pegando uma folha e um lápis de cor aí. A proposta é desenhar um ao outro. Então eu vou desenhar o amigo que tá na minha frente. Você pode desenhar quem tá aí do seu lado, na sua casa, ou pode desenhar a gente aqui que tá na TV. Você escolhe. Enquanto vocês desenham, a gente vai continuar conversando, tá bom? A palavra de Deus diz pra gente quem Deus é. E também diz quem Deus diz que nós somos. Nós temos aprendido isso por aqui, não é mesmo? A gente já aprendeu que nós somos escolhidos, perdoados, livres e todas as coisas mais que Deus diz que nós somos, que nós ouvimos até aqui. E hoje nós vamos ouvir e vamos descobrir que nós somos a obra de Deus. Não é muito legal isso? Eu sou a obra de Deus e você aí também é. Bom, eu fico me perguntando agora, como que será que nossos artistas estão se saindo? Eles estão desenhando e você aí também está desenhando? Você sabia que para uma pintura ficar pronta e ficar bem maravilhosa, ela demora horas, dias, até semanas? Bom, fazer uma pintura ficar bem bonita não é tão fácil assim, não é mesmo? Eu vou te contar uma curiosidade. Você conhece aquela obra de arte do Leonardo da Vinci, a Mona Lisa, que aparece em vários lugares? Aquela obra de arte demorou 4 anos para ser concluída, não é muito tempo? O artista Leonardo da Vinci demorou bastante tempo para ela ficar perfeita do jeito que ela é. Mas o mais interessante é que ela não é tão grande assim como a gente imagina. Ela tem 77 centímetros por 53. Olha só, ela nem é tão grande assim como outras obras de arte, mas deu muito trabalho para ficar pronta. Fazer uma pintura é um trabalho que precisa de muita habilidade. Como será que os nossos voluntários se saíram? Vamos ver? E o seu resultado aí de casa, como que saiu? Eu achei que os desenhos ficaram muito bons. Eu não sei se nesse pouco tempo que a gente teve, os nossos voluntários conseguiram expressar o que eles realmente queriam na sua obra de arte.
E você aí de casa também teve pouco tempo, não é mesmo? Não sei se você conseguiu terminar do jeito que você queria. Mas o que eu queria dizer com tudo isso é que não importa o que as outras pessoas dizem sobre você ou a visão das pessoas sobre você. O que importa é o que Deus diz sobre você. A gente sempre tem que lembrar disso, porque é o mais importante. Eu quero agradecer agora os nossos voluntários, que foram ótimos, e você aí de casa também que participou. E agora, pra gente não esquecer dessa lição que a gente aprendeu, eu quero que a gente repita tudo que a gente já ouviu até agora. Vamos comigo? Eu falo e depois você fala. Eu sou escolhido. Eu não estou sozinho. E eu sou um filho de Deus. Eu sou perdoado. Eu sou livre. Eu sou encontrado. Eu sou uma nova criatura. Estou vivo em Cristo. E eu sou obra de Deus. É muito bom sempre lembrar e saber tudo que nós somos em Deus. Isso é muito importante. O Criador de todo o universo te fez. O artista mais habilidoso que te criou. Então, ele não cometeu nenhum erro. Lembre-se disso. Você é uma obra perfeita das mãos de Deus. Vamos ouvir agora uma história muito legal que está lá na Bíblia. Deus fez tudo. Ele pintou o céu com luz e a noite com estrelas. Ele encheu o vasto oceano com água e vida marinha. Já a terra, ele plantou com árvores frondosas e flores cheirosas. Cada animal, do menor inseto à mais alta girafa. Mas a sua melhor criação são as pessoas. Deus nos fez e nos colocou aqui na terra. Nós somos os seus filhos. O profeta Isaías descreve dessa forma em Isaías 64, versículo 8. Mas tu, ó Senhor Deus, és o nosso Pai. Nós somos o barro, tu és o oleiro. Todos nós fomos feitos por ti. O oleiro molda um monte de barro, habilmente aplicando pressão nos lugares certos e marcando o barro com suas mãos. As mãos de Deus moldam cada parte de nós. Olhos para ver as suas criações. Ouvidos para ouvir as suas canções. Mãos para fazer a sua vontade. Corações para estar em sincronia com o dele. Deus pegou a poeira do chão e a transformou na primeira pessoa. Bem ali no Jardim do Éden, Deus soprou vida nessa pessoa. Seu próprio fôlego transformou pó em um ser vivo. Nos tempos bíblicos, os vasos de barro eram recipientes para armazenar comida, jarras para carregar água, garrafas para guardar óleo, vasilhas para comer e copos para beber. Quando o barro é queimado no forno, ele se torna forte. Somos como barro nas mãos do oleiro. Deus nos molda para o propósito que Ele tem em mente. Não somos nós que moldamos Deus, mas sim Deus que nos molda. Somos a obra dEle e a impressão de Suas mãos estão por toda parte em nossa vida. Ao passarmos tempo com o oleiro, continuamos sendo moldados e fortalecidos para nos tornarmos quem Ele nos criou para sermos. Somos a Sua obra de arte, únicos e valorosos. Eu sou quem Deus diz que eu sou. E Ele diz que eu sou a obra dEle. Uau! Que história sensacional! Eu adoro como a palavra de Deus sempre nos lembra que nós somos obra perfeita das mãos de Deus. Isso é muito legal! E agora, para a gente não esquecer nenhum ponto dessa mensagem, a gente vai agora lembrar dos três pontos principais. Então, se você está anotando aí, pode anotar para não esquecer. O primeiro ponto é feito à mão. Olha só o que eu tenho aqui. Esse é um livro que eu fiz já faz algum tempo. Eu fiz com todo carinho. Então eu escolhi cada palavra que eu escrevi aqui. Pensei na história que eu queria falar. Eu pensei em cada desenho. E recortei cada pedacinho e colei. Então eu fiz essa minha obra. Olha só que legal. Sabe o que é mais legal de tudo isso?
é que ninguém tem um livro igual esse. Quando algo é feito com nossas próprias mãos, é uma coisa única. Então esse livro aqui, ele é feito, foi feito com todo carinho, foi feito com as minhas próprias mãos e só existe ele. Quando você faz algo com as suas próprias mãos ou quando você recebe algo de alguém feito à mão, não é legal como a gente consegue perceber quanto carinho há naquilo que a gente fez ou naquilo que a gente recebeu? Então, a gente pode lembrar que Deus nos fez com suas próprias mãos. Olha quanto carinho que Ele colocou em você. Você é uma obra de Deus, você é único e você foi feito muito, de forma muito especial. A palavra de Deus diz algo sobre isso. Vamos ler? Senhor Deus, és nosso Pai. Nós somos barro e Tu és o oleiro. Todos nós fomos feitos por Ti. Isaías 64:8. Você e eu somos obras de Deus e somos feitos com um propósito. Isso nos lembra o nosso próximo ponto, que é criados com um propósito. Você pode pensar em alguma coisa que foi criada com um propósito muito específico? Por exemplo, um guarda-chuva. E se ele fosse feito com furos? Ele teria alguma utilidade? Acho que não, né? Criações que dão certo são feitas com um propósito. Elas são feitas para ajudar outras pessoas e para resolver problemas. Elas sempre têm algo a oferecer. Você e eu fomos criados com um propósito. Talvez você ainda não saiba exatamente o que você deve fazer ou qual é a sua habilidade e como você vai usar isso. Mas a Bíblia, a palavra de Deus, ela sempre nos direciona a fazer o que Deus espera de nós, que basicamente é servir as pessoas, amar a Deus e também amar as pessoas. Esse é o nosso principal propósito e é para isso que nós somos criados. E o nosso terceiro ponto é: você é único. Você já percebeu que as coisas que são feitas em fábricas, elas são muito iguais? Mas as coisas que são feitas à mão, elas são únicas, porque elas têm as digitais do seu Criador. Isso é muito especial. Deus nos fez de forma única, Ele nos fez à mão, então não existe ninguém igual a você. Olha só o que a Bíblia diz sobre isso. Tu criaste cada parte do meu corpo. Tu me formaste na barriga da minha mãe. Eu te louvo porque deves ser temido. E tudo o que fazes é maravilhoso. E eu sei disso muito bem. Tu viste quando os meus ossos estavam sendo feitos. Quando eu estava sendo formado na barriga da minha mãe, crescendo ali em segredo. Tu me viste antes de eu ter nascido. Os dias de que me deste para viver foram todos escritos no teu livro, quando ainda nenhum deles existia. Salmos 139, do 13 ao 16. Deus tinha você em mente antes mesmo de você nascer. Olha que legal! Ele já pensava na cor dos seus olhos. Ele já imaginava o som da sua risada. E ele já pensava como que ia ser o seu cabelo. Então, não se esqueça que você foi feito de uma forma muito especial por um Deus muito habilidoso, que te ama e te fez com todo carinho. E você é único. Você é uma obra de Deus. E agora, eu quero te convidar a fazer uma oração junto comigo. Se você, por algum momento, já pensou que você não tem importância ou que você não é tão perfeito assim como Deus diz, eu quero que você feche os seus olhos e repita comigo. Senhor, que eu possa lembrar como o Senhor me ama e que eu nunca me esqueça que eu sou uma obra perfeita, feita por suas mãos. Amém. Amém. Que você nunca se esqueça o quanto você é especial para Deus e o que Deus diz sobre você. Você é uma obra de Deus e tudo mais que nós falamos até aqui. E agora, eu vou fazer um convite para você que ainda não convidou Jesus para morar no seu coração. Para você que ainda não se sente tão especial assim e que tem um espacinho no seu coração que é do tamanho de Jesus. Então, é só repetir essa oração comigo. Jesus, eu te convido para morar no meu coração.
para transformar a minha vida e morar na minha casa todos os dias. Seja meu amigo e fique à vontade. É isso que eu te oro. Amém. Amém. Essa é a melhor escolha que você já fez e o melhor convite que você pôde falar para alguém. Eu espero que a sua semana seja muito legal ao lado de Jesus e que você não se esqueça em nenhum momento que você é único, muito especial e você é quem Deus diz quem você é. Até a próxima. Tchau! Nossa, é muito difícil fazer com as nossas próprias mãos uma obra tão linda. Sim, por isso que o nosso Deus é um artista tão habilidoso. Sim. Olha tudo que ele fez, isso é incrível. Tia Fadi, você me dá licença que agora eu vou treinar, porque já já tem o gameplay e hoje eu vou jogar junto com a galera. Tchau! Esse jogo é muito divertido, né? Eita, eu vou perder o jogo! Olá, crianças, tudo bem com vocês? Quem tá animado aí pra mais um gameplay? Uhul! Hoje eu vou jogar aqui com a tia Rebeca. Uhul, tô muito animada. É isso aí. Quem você acha que vai ganhar? Eu. É isso aí. Então, a gente vai fazer um jogo muito legal. Vocês viram que hoje tá diferente aqui, né? A gente vai jogar ao mesmo tempo. E como que funciona o jogo, né? É um jogo que a gente tem que fazer sushi, comida japonesa. E nós somos os cozinheiros. Quem que você é ali no jogo? Eu sou o cozinheiro panda. E eu sou o rato, tá bom? Então, vocês vão ver agora qual que é o objetivo. Fazer ali as comidas, entregar. Tem que lavar prato, tem que fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. É uma loucura. Em 3 minutos, em né? Em 3 minutos. Então vamos lá? E quem ganha? Quem ganha é quem entregar mais comida pronta, tá. Né? E aí no final vai mostrar o placar também, a gente consegue ver quem que fez mais comida. Tô empolgada. Então vamos lá? Prontos! Vamos! Então vamos vai. Lá. Eu sou o azul, panda, cadê? Eu tenho que fazer um sushi. Você é o azul e ai, eu Jesus, sou peraí. O galera, vermelho. Galera, torça aí por mim. Meninas, time então das meninas! Lá. Uhul! Eu tenho que fazer, eu tenho que ir atrás de um peixe. Cadê o peixe? Peguei. Peixe, aqui o peixe. Eu também, peguei. Vou pegar o peixe. Aí eu vou na o faca, peixe. Jogo, corta. Vamos, pandinha! Tá, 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 ai, tá, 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 Jesus, tô cortando. Cadê o panda? Onde é que corta? O meu tô cortando. Tô cortando, ixi, não cortou mais, tem que cortar ai, mais. Não, tem que ficar. Tá, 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 tá. Opa, virou cortando, sushi. Cortando, cortando. Aí agora eu vou, cadê o prato? Prato, prato. O panda tá devagar, coitado. Peguei o prato, o peixe, botei no prato. Joguei. E agora eu vou pegar o quê? Uma alga. Alga. Deixa onde aqui é que na tem uma esteira. Alga? Tem uma alga do outro lado. Vamos, amigo do outro lado. Vai, panda. Aqui, vai, panda. Peguei. Vai, panda. Peguei aqui, joguei, entreguei um. Ai, não. Ai, vamos não. Lá agora. É o verde. Foi que eu peguei. Acho que é uma alga. Eu tenho que pegar alga. O arroz. Alga. Tô no arroz? Alga. Não tô no arroz. Tô no peixe. Ai, Jesus. O arroz. Peguei a alga. Aqui, vou pro outro lado pegar o arroz. Joga vem arroz, aqui. Vem arroz. Mas tem mais, tem mais. Vai demorar muito, bolinho. Né? Bolinho já tá peguei ali. Peguei aqui a alga, vamos pro prato. Aqui, gente, ele soltou alga. Um... Agora soltou o arroz. Um raio, vem arroz. A alga vai na panela? Não, só o arroz. Ah, tá. A alga vai no prato direto. E eu agora o arroz prato. E vai pra panela. Eu e não, aqui a panela. Eu não vamos. Tenho prato. Aí eu pego agora o prato, agora tá cozinhando, jogo. O que é que falta? Tá, eu posso pegar o camarão e ir cortando prato. Enquanto o arroz vai cozinhando. Isso. Mas eu não posso deixar, porque senão queima a minha cozinha. Não, fica aqui a alga. Prato não vem. Oh, pera, agora eu pego o prato, arroz. Pego agora arroz, pego o prato arroz, vem. Arroz, peguei aqui, o arroz. Peguei o agora prato. Coloco aqui no prato o arroz. Jogo o prato. Foi. Fechou. Uhul! Devolva a panela. Jogo. Devolva a panela. Gente, isso. Não solta o pega prato. Pega o prato. Agora passa pro amigo, pro prato. Volta pro amigo. Isso. Vai, panda. Não, vai, joga. Panda. Vai, panda. Cadê o prato? Calma. Gente, pra quem vocês estão torcendo? Pra mim ou pro seu amigo? Pra mim. Entreguei um ou não entreguei isso? Um? Não entreguei um. Larguei no chão. Misericórdia. Cadê vai, o entreguei outro? Um. Uhul! Eu joguei. Vitória! Você vamos, entregou agora, o primeiro agora? Entreguei o primeiro agora. Estamos empatados. Gente, cadê o prato? E corta o camarão. Não tem que lavar o prato. Eu já lavei. Ih. Gente, eu tô com um bota o camarão, um pega o frango camarão, na mão. Bota o camarão no prato. Um frango. Bota não o camarão tem no prato. Aqui. Pega o prato. Não, sou eu. Tô falando pra mim. Ah. Agora vai pro outro amigo. O outro amigo cadê? Pega o camarão pra entregar o camarão, porque nós vamos gente. Ser vitoriosos. Uhul! Ah. Vamos, meninas! E vai, panda. Eu muito joguei. Bom. E agora?
O que eu tenho que fazer? Cortar um peixe. Ei, tem o peixe. Tá aqui o peixe. Pega o Cadê peixe. Cadê o arroz? Pega o peixe. Segura o peixe. Cadê o arroz, arroz, arroz? Passa pro amigo. Amigo, pega o peixe. O arroz, pega o peixe, amigo. Pegar. Pega o peixe, amigo. Vou pegar. 20 pega. Segundos, Ai, Jesus, hein, esse amigo não tá... Ai, só falta 20 segundos. 20 segundos ali. Ai, eu tenho que pegar o peixe. Pega o peixe. Gente, eu não quero camarão. Eu não tô sabendo eu fazer não nada, quero galera. Camarão. Meu pai, como faz pra ganhar aqui. Esse jogo? Bora, panda! Bora, panda! Segura peguei. O outro panda. Agora pega. Peguei. Pega. Aqui. Isso! Peguei aqui. Uhul! Rápido. Peguei. Quem que será que ganhou? Quem ganhou? Eu, o time azul. Uhul! Ganhei. 3 pontos contra menos 65. Ó, nem fui tão mal. Vamos uma revanche? Vamos uma revanche. Todo então mundo vai. Merece uma segunda chance. É isso aí. Então bora. Ó, tá ali o arroz. Aí, vamos, cadê eu? Aqui, vamos, panda. O que é que eu tenho que fazer primeiro? Cadê pegar o peixe? Um peixe. Ali o peixe pegar é aqui. Um peixe, eu vou pegar peixe. Esse peixe. Peguei o peixe. Peguei o peixe. Agora. Tá me imitando? Deixa eu ver. Não, é porque eu preciso pegar o peixe também. Peguei assim. O peixe, o outro ali. Larguei o peixe. Largou o peixe, troca de o amigo. Outro. O outro amigo pega o peixe. Vai, panda, pega vem, o peixe. Ai, Jesus, vem, perdi vem, o peixe. Vem. Tá vindo o peixe. Cadê o peixe desse outro? Ah, ele não peguei largou. O peixe. Larga o peixe. Vou aqui na agora faca. Sou ok. Tá. Vou virar sushi. Eu não vou virar sushi. Na verdade, o peixe vai o virar peixe sushi. O peixe vai virar sushi. Agora eu vou cortar o peixe. Corta o peixe. Peguei o sushi. E vamos cortar o peixe. Joguei no prato. Prato. Pego. Aqui. Esteira. Terminou. Isso. Agora bota no prato. Coloca o prato, muito bem. Agora pega o prato. Tá... O outro amigo agora aqui. Agora o outro amigo vai. Vem. Bora, aqui. Panda. É o time Pá. Dos pandas. Joguei. Pronto. Vamos torcer pro panda, galera. Ali. Outro entreguei. Ali. Entreguei. Uhul. Aqui. Agora é o quê? Um camarão. Onde um tem camarão. Um camarão? O seu alimento tá igual o meu alimento. Eu vou jogar, não quero isso. É verdade. Isso. É a mesma coisa, seu amigo. Não quero. Tem uma coisa. Eu não aqui, quero pega isso. Pega o camarão. Fica isso. Aqui. Corta o camarão. Pego aqui. Cortando jogo camarão. Aqui. Cadê? Joguei. Joguei. Eu não sei se eu podia fazer outra coisa, eu tenho medo de queimar as coisas. Agora coloca o camarão no prato. Cadê? Isso, agora eu não quero algo. Entrega tá pro amigo, o amigo joga vai aqui. Buscar. Vai lá. Pega aqui. Vai lá, panda, joguei. Vai lá, panda. Eu tenho corto. Dos pandas, entrega o camarão. Já tá entregando o camarão? Estou entregando o segundo prato do dia. Agilidade. Cadê força. O prato? Tem que lavar o prato? Tem que lavar o prato. Você achou onde é? Achei. Eita, troca. Vai. Pega o arroz. Pega já o arroz. Tô com menos 5 ali, hein? Eu tenho que ver onde pega. O que é isso que eu peguei? Arroz. Agora faz o arroz. Isso. Cozinhando o arroz. Além do arroz, eu tenho que pegar o quê? Uma alga. Nossa, ainda tem tempo pra cortar aqui, ó. Uma alga. Vem alga. Aqui. Arroz. Peguei o arroz. Coloquei o arroz no prato. Devolve o coisa do arroz. Eita, falta menos de um minuto, tio Habib. Eita, eu tô aqui. Será que tá pronto? Aqui. E agora, opa! E agora eu vou colocar água lá junto. Menos 7, hein? Uhul! Agora o peixe, pega o peixe, corta o peixe. Gente, o que é? Ah, esse da alga é. Mano, esse da alga. Cortando peixe. Cadê aqui a alga? Alga. Aqui. Isso. Pegou o peixe, aí. Coloca junto do arroz e da alga. Pego. E fez o sushi? Nossa. E agora aí, passa aqui, pro amigo pegar o meu sushi. 24 segundos. Pega o amigo, entrega. Você vai. Vamos. Eu acho que pega o amigo. Tem entregou? Que jogar o. Entregou! A alga vai na panela? Não, vai no prato. Não, né? só arroz. Onde é que lava prato? Ah, tem prato limpo. Por que que eu não tenho prato limpo? Ah, o meu apareceu aqui limpo. Não, o meu apareceu, não. Eu tive que lavar duas vezes. Eita, aqui. Pois o meu apareceu. Pera aí. Como é que, o que é que eu tenho que fazer cozinha? Agora? Cozinha. Prato! Camarão. Eita, pegar o prato. Vamos ver quem ganhou. O time azul! Uhul! Mas ó, de menos 67 eu fui pra menos 37. Foi mesmo? Foi uma evolução. É pequenos começos. Sim, muito bom. Muito bom, é isso aí. Então, parabéns! Obrigada! O time panda venceu. É isso aí. O que você tem pra falar pras crianças, Tia Rê? Que eu amei estar aqui no gameplay. Foi super divertido. E que é muito bom ganhar. É isso aí. Mas que a gente tem que aprender a perder, né, também. É verdade, e nem é verdade. Sempre a gente ganha. É isso aí. O meu foi culpa da alma. Tô brincando. Crianças, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido muito o gameplay de hoje, tá bom? Nos vemos na próxima e até mais! Tchau! Nossa, eu me diverti muito com o nosso gameplay de hoje. Eu amo jogar videogame, não é, tia Fad?
Tia Fadi, oi! Ai, desculpa, esse jogo tá tão legal. Meu, não quero nem sair daqui. Tô treinando pra jogar com a minha família. É uma excelente ideia. Você de casa pode jogar com a sua família também. Tem um momento super divertido juntos. Ai, a nossa reunião tá acabando, né? Mas eu tô muito feliz que na próxima semana a gente vai começar a temporada de Páscoa. Eu amo esse tempo. Eu tenho certeza que vai ser maravilhoso, então fica ligado aí em casa. Antes de a gente terminar hoje, que tal se a gente orar juntos? Vamos lá? Então vamos orar. Pai, muito obrigada por esse domingo tão incrível. O Senhor é bom conosco e um Criador habilidoso, um artista que fez cada um de nós com as Tuas mãos. Cuida da nossa semana, esse é o nosso pedido, em nome de Jesus. Amém. Amém. Tchau, crianças. Agora bate uma palma. Todo mundo agora bate duas.